senhor, o que é que o senhor acha desse apoio da Prefeitura Municipal de Santa Luzia de Itaí através de Edson Cruz, em parceria com a Indagro? Foi um presente que ele deu para a gente. O senhor vê agora uma esperança no seu pomar? Uma esperança nova. Nova. O que é que o senhor tem a dizer? O senhor gostaria de dizer o quê, olhando aqui para a câmera, para o prefeito Edson Cruz? Eu tenho a dizer que foi o primeiro. E esse vem olhando? Também não tinha essa praga, né? Mas eu acho que se tivesse, não olhava. Porque antigamente tinha uma praga chamada Ortésia. Ortésia, nunca ele olhou. Nunca olharam. Não, e esse não. Na opinião do senhor, é o primeiro prefeito que está olhando para o agricultor? É o primeiro mesmo. Então a Prefeitura Municipal de Santa Luzia está de parabéns. Tá de parabéns. Tá de parabéns.